Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com o um Bom dia a todo mundo, são 8h38 da manhã da sexta-feira 13, tá? dia 13 de 10 de 2003. Vídeo da organização do canal aqui embaixo na descrição desse vídeo. Tá? Eu começo com um disclaimer, que eu falo que nada mais é do que a minha opinião sobre o investimento, a forma como eu visto não é de qualquer forma um modo em geral. Indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, isso dito, fechamento. De quarta-feira, dado que quinta foi feriado, misto do portfólio, tendendo ao negativo um volume ok para um pré-feriado. Tá? Acontecimentos, a gente tem a continuidade da avaliação anterior feita sobre o conflito de Israel versus Hamas na região ali da faixa de Gaza, tá? E um, e um pedaço de Israel. Na minha opinião, continuamos aí sem grande efeito na economia real, tá? o que faz com que as teses de investimento sejam alinhadas, é, continuem alinhadas, sigam alinhadas. Isso daí falando só da parte do que. É, se refere a investimento, sem considerar nada de humanidade, de, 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 de questão humanitária nem nada disso. Tá? Aí são outros 500. Falando pura e simplesmente de investimento, não vejo alteração além de, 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 de coisas marginais. Tá? IPCA subindo 0,26%, abaixo do esperado, que mostra a continuidade é, do arrefecimento da, da, da inflação. Tá? Braskem envolvido em mais um embrólio judicial, agora sob indenização. É, do estado de Alagoas, ainda não muito claro no que tange consequências e capacidade de recorrer da decisão, que aparentemente eles ainda não foram informados ou disseram que não foram informados. Tá? A Positivo, investindo numa fintech chamada Logbank, o foco ali em maquininha de cartão, não sei se é o movimento mais positivo, dado justamente o setor, a forma que a gente vê o setor de maquininha. Tá? A Magazine Luiza esclarecendo que o novo produto não é seguro de saúde, aquele produto que foi divulgado aí uns dias atrás. Não se enquadra nas regras da ANS, Agência Nacional de Saúde, tá? e cada vez ali mais nublado essa abertura para o novo produto, fica cada vez menos claro do que estamos falando. Tá? A OI sendo e cada vez parece mais ali, de fato uma forma de monetizar o cliente final sem, sem, sem de fato dar para o cliente final o que parecia estar tá sendo vendido, tanto é que tiveram que esclarecer. A OI sendo questionada sobre possível agrupamento novamente pela B3, tá? e respondendo que o novo plano de recuperação judicial deve levar. O valor das ações e por isso talvez o agrupamento não fosse necessário, é, agora é acompanhar o que está rodando ali. Tá, a Ambev entrando em acordo com o CAD, limitando o contrato de exclusividade da empresa no país, que deve ser, obviamente, menos positivo para a operação. A China com o CPI, o Consumer Price Index, o preço ao consumidor, é no zero tá em setembro, e o PPI, o preço ao produtor. Negativo em setembro, além da queda das exportações e importações respectivamente, 6,2% de queda e 7,5% de queda, reforçando o que a gente comenta aqui consistentemente, o contínuo arrefecimento da economia chinesa. Não é uma novidade, é o que a gente comenta consistentemente, toda semana tem uma notícia: ah, mercado se anima com estímulo, não sei o que da economia chinesa. A coisa é mais complexa do que isso, a gente vem falando e a gente vem vendo o resultado contínuo do arrefecimento do crescimento chinês. A Reag. Fundo de investimento deve fazer é, oferta pública de ação pela totalidade das ações da Get Ninjas. A gente já tem acompanhado esse embrólio há algum tempo, tá? e agora aparentemente eles atingiram ali o valor do necessário ali do Poison Pill, que obriga a fazer oferta pelo restante das ações. Vamos ver o que acontece. É, não tem qualquer interesse nativo, mas é mais um movimento aí relevante que pode, inclusive, tirar a operação do mercado financeiro é, como uma operação de capital aberto. Ativos que eu estou observando mais de perto, com base no fechamento de quarta-feira, o Grupo Casveia a Neogrid, a MRV, a Multi, a antiga Multilaser, a XP, a BR Partners, a Pets e a Edux. A Edux. E dúvida, dúvida, eu estou sempre no Instagram, é só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida e vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera como mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até mais tarde com o Compom da Tese. Valeu, galera, beijão!